Bom dia, trailerandos, viajantes virtuais e reais do nosso canal. Estamos aqui em Capitólio com o grupo do Clube Irmãos da Estrada. Se você não viu os vídeos anteriores, dá uma olhada aí. Estamos fazendo uma viagem em grupo com o nosso clube. Tá bem divertido. Ontem a gente fez uma fogueira à noite, ficou batendo papo, tocando violão, ficamos na piscina do camping, é bem bonita. O povo tá na preguiça ainda acordando. Frio, fez um frio. Nem sei que temperatura, mas certamente 7 graus, 10 graus no máximo. Muito frio. Gostoso para dormir. E é isso aí. Hoje nós vamos passear nas cachaçarias e vocês vêm com a gente. Vamos só esperar o povo acordar e abrir o bar, né? Porque visitar a cachaçaria também de manhã não rola muito, né? Agora é hora do café. Até já. Descobri aqui que o pessoal aqui do camping tem uma distribuidora também, que a propriedade é muito grande, uma distribuidora de lácteos, queijos, iogurtes. E aí a gente já vai dar uma assuntada aqui, o que que rola, entendeu? Aqui. Olha o estrago que a minha mulher tá fazendo no orçamento da família. Chegou com queijo, meu filho, é estrago mesmo. A gente acabou de chegar em Minas Gerais e a senhora já vai se entupir de queijo. Que é o vício, né? A gente fala sério. Espera chegar pelo menos na canasta. Não, vamos começar já. Você é o João, né? O próprio. E aí, João, como é que é a história da você é da família? Nossa, é funcionário? Sim, sou sobrinho do Eduardo, né? E a gente trabalha, tá. Em quantos vocês são aqui na família? Eu tenho 3 tios e uma tia daqui do campo. E é eu e minha irmã só, ali de casa. Tá. 5? 3? São 4. 4 irmãos, né? Da família do pessoal do campo. Ele tá. Que é o Eduardo, né? O Fábio. Você deve ter topado ele mais cedo aí. Isso. E aí lá em casa, que é o meu pai, né? Aí lá a gente são 2 filhos, só que é aquela casa ali de cima, ali onde vocês estão. Ah, tá. Ali. Onde tem o husky. O husky, é. Ah, tá. Não solta o husky, coitado. Não, ele come as galinhas tudo. Tá, solta, ele destrói tudo. Porque ele fica lá sozinho, querendo a companhia dos outros, né? Dos outros, ele fica lá... Se deixar solto, nossa, ele devora tudo. Tá certo. Estamos em Minas, né? Estamos na fonte dos lácteos, vamos lá. Ainda vai levar uns iogurte também. Iogurte. Isso aqui dá a impressão que é tudo gente séria, mas não tem nada, tudo cachaceiro isso aqui. Tem ninguém sério aqui. Tem ninguém sério. As duas são de palho. Aí essa daqui é amburana, que é uma madeira brasileira. A tradicional, de 5 anos e de 1 ano. Então convido o pessoal para vir conhecer a sossegada aí. Ô moço, põe ela ali. Estamos aqui com a Lúcia. A Lúcia é a sossegada aqui do pedaço. Lúcia, convida o pessoal para vir conhecer a cachaça sossegada. Olha, pois é, vem aqui no Alambique, em Capitólio, 2 quilômetros da cidade. Dá para vir a pé ou de carro. Dá para vir do campo, do lado do campo. Do jeito que quiser. Do lado do campo. Do lado do campo. É uma cachaça muito boa, nós temos cachaça de várias safras, são 4 safras, que é 2006, 2008,
2010 e a Amburana, que é um ano e meio. São cachaças muito boas, o pessoal gosta muito. Posso comprovar porque eu já provei. Pois é, tem os docinhos muito gostosos, tem as geleias. Vem conhecer a cachaça, vai ser um prazer para nós conhecer e receber vocês aqui. Cachaça que eu trouxe casco, levar no estambo. Vou levar no estambo. Você vai ter que mandar daqui para São Paulo. Então, pessoal, viemos trazer aqui a Fernanda e a Sônia. São duas associadas. Elas vieram, elas querem fazer o passeio de lancha, né? Elas compraram o voucher lá no camping. E sai daqui desse local chamado Pequena Capitólio. Vou mostrar para vocês a vista. Tem um restaurante maravilhoso, com a vista. Aqui é o restaurante. Olha a vista. Se liga! A dica aí, você passa na estrada, tem uma lancha chamando a atenção assim, em cima de um, sei lá o que, uma pequena capitólio. Aqui ó, fica na beira da estrada, lugar dá pra entrar fácil, aquela lancha lá. Para fechar a noite, vamos aqui na cervejaria Scarpas, aqui em Capitólio, tomar um artesanal com a galera e fechar o dia, não é isso? Olaiá! Bora! Ai, pra lá, eu olhando pra lá. É vídeo, é drone, é o drone. Seu
Você manda uma cadeira.